festa mais aguardada de todos os tempos. Festa de aniversário. 5 anos da JJ Produções. É dia 29 de maio, quarta-feira, véspera de feriado, em uma noite inesquecível, no Barracão da Super Itamaraty, no Marujo. Atrações. Super Itamaraty Fantástica, com Bacana, Jean Holt, Mr. Brawl e a Caravana do Sucesso. Diamante Negro, com César Roberto. Império Musical, com Zezinho Pedra e Junior Woods. E o show do Internacional, Sly Fox. Não perca, 29 de maio, véspera de feriado. Seu compromisso é na festa de aniversário de 5 anos da JJ Produções. No Barracão da Super, no Marujo. Confirmado, 3 de agosto, a festa de aniversário da Radiola Super Itamaraty.